vocês virem, gente, e passar um tempinho aqui só pra observar, porque o barulhinho você se sente incrível aqui. É indescritível, não é?
aqui, sentou no banquete do lado. Vale a pena, né? Com certeza, vale a pena. É gratuito, você para, tem um estacionamento, tem um espaço para vocês pararem, tem a feirinha de artesanato aqui junto. Então, venham.